Sabe quando você tá vendo um filme e rola aquele trovão? Ou uma facada? Ou ossos quebrando? Então, todos esses barulhos que tem em cinema, eles são fabricados num estúdio de Foley. Sabe o que é Foley? A gente vai descobrir junto agora no Bastidores, porque a gente tá aqui na Punch Áudio, em São Paulo, uma produtora que faz exatamente isso. Parece bem divertido, vem? Olha só, este é um estúdio de Foley, gente. O que é, afinal de contas, que vocês fazem? Então, Foley é uma etapa da pós-produção de som. Ele nasceu do rádio, né? Então, da radionovela e tal. O pessoal fazia aqueles efeitos de sonoplastia, né? Ou seja, tem uma ação narrada, abre a porta. Então, eu via. Então, isso foi pro cinema, migrou pro cinema. Principalmente é um ponto de vista dramático, né? Você marca aquilo que você quer ouvir. E, na verdade, acho que o bom Foley é aquele também que não aparece, né? Que não aparece se você fez, você gravou, você manipulou e tudo mais, né? Eu acho que o bom Foley é aquele que cola bem com a imagem e que passa... Então, a nossa função é não aparecer, né? Vocês podem me mostrar um pouco das coisas que vocês usam? Então, aqui a gente tem uma seção que é basicamente roupa e sapatos. Ou seja, se uma pessoa anda, você pega a camisa e faz o esfregão. Isso define um pouco o personagem, né? Você vê que o Batman, os passos deles, né? Ele andando, ele tem todo um uniforme, toda uma parafernália que faz muito barulho. Aí aqui o filme de cowboy, né? Você pode... Aqui o Clint Eastwood sempre que vai sonorizar é essa bota. Exatamente. Isso aqui é meio perigoso, né? Isso é perigoso. Isso, assim, não tem muito segredo. Você usa geralmente pra coisa de faca, de espada, aquela coisa assim, que é o cara tirando a espada aqui assim. Aqui? Isso, exatamente. O Senhor dos Anéis tem muito desse barulho. Detalhe que tem vários tipos de piso aqui. Tem grama, tem taco, cimento. Exato. Eu vou fazer um cavalo aqui meio que na grama, vai. É muito legal, né? Agora eu quero entender o processo do trabalho mesmo. Chega o filme, aí vocês assistem inteiro ou vocês já vão sonorizando? A gente assiste uma vez, entende, conversa muito com o diretor, né? Tem uma troca muito grande, assim. Pega o filme, a montagem, já primeiro corte, assiste, decupa, traz as coisas que não tem, compra as coisas que não tem, deixa tudo meio arrumado já no estúdio e começa a gravação de plano a plano ou de elemento a elemento. Se é o sapato X, então daí a gente grava todos os takes daquele sapato, depois toda a roupa. Quanto demora pra sonorizar, sei lá, um curta de 1 minuto e meio? 1 minuto e meio daria o quê? Deve dar uns 20 planos, alguma coisa assim, deve uma semana. E um curta mais simples, assim, de, sei lá, 4, 5 planos? Aí poderia ser num dia, né? A gente consegue... Então vamos começar! Porque, eu trouxe pra vocês um curtinha, bem simples, que a gente fez hoje na minha casa. A gente queria sonorizar, ver se vocês ajudam a gente, pode ser? Bom, mordida de maçã, por exemplo, que é uma coisa que eu faço no filme. Qual que é a melhor forma de fazer esse som? Se você não tem uma maçã, uma caixa de fósforo. É? É. Vamos lá, então vamos sincar junto com a mordida. Teria que ter uma atmosfera, assim, de suspense, porque eu começo a ter um pressentimento estranho. Agora a porta, ela é forçada. É a própria porta que a gente usa. A gente tem que fazer agora a parte da corrida. Agora é aquela hora que o trinco cai. A
única coisa que falta pra gente terminar o nosso filme seria uma locução, uma fala que viria no momento do Black. Não me leva! Não me leva! Bom, gente, é isso. Valeu.